Fala aí, torcedor azulino, beleza? Primeiro, uma boa noite a todos, segundo Vasco. Depois eu queria falar um pouquinho aqui com vocês dessa partida do CSA. Segundo jogo do CSA aqui na Copa do Nordeste, né? A gente enfrentou agora o Fortaleza fora de casa. E algo que eu dizia do time é que eu não gostava da forma de atuação da equipe do CSA, porque jogou em casa contra o Vitória e contra o Jaciobá e foi um time muito acanhado, muito precavido. E como eu falei aqui no pré-jogo, eu não esperava um time acanhado, assim, um time que não oferecesse perigo. Eu esperava um time que se fechasse bem e que não desse oportunidades à equipe adversária. O CSA nesse jogo fez exatamente isso. Foi uma equipe que se fechou bem, se portou bem defensivamente, anulou as peças do Fortaleza. É claro que o Fortaleza teve algumas chances, porque o CSA estava muito recuado, então atraía o Fortaleza para o próprio campo. Ao longo do vídeo eu vou explicando mais um pouquinho dessa atuação. Só que o CSA, no geral, fez uma boa partida. Na minha opinião, eu gostei da atuação do time por jogar fora de casa, por ser contra o Fortaleza, um time que está se reforçando bem, um time que está empolgado aí com um trabalho muito vitorioso no ano passado. O time do CSA, na minha opinião, jogou bem assim, num aspecto geral. Notícias, vídeos e lances sobre esse jogo. A classificação do campeonato você acompanha lá no aplicativo do CSA. Baixa no seu celular aí, porque ele é bem completo, bem atualizado e está sempre mantendo os torcedores do CSA bem antenados aí em tudo que acontece no nosso clube, beleza? Segue ele nas redes sociais também. E aproveitando para fazer o nosso marketing, segue a gente aqui, Espaço da Bola também, lá no nosso Instagram e @porta-voz do Azulão, que hoje novamente eu tentei fazer um pouquinho, uma análise durante o jogo, tentei trazer um pouco do dia a dia do torcedor na partida. É uma novidade que eu estou tentando implantar aí, não estou também 100%, né? Estou melhorando aí aos pouquinhos e vamos tentar ficar mais ativo aí também. Próxima partida na quinta-feira, quem sabe aí vou tentar mostrar um pouquinho mais do dia a dia do torcedor aí numa partida. Num dia de jogo, né? Não esquece de se inscrever aqui no canal, né? Para dar uma forcinha pra gente aqui. A gente tem 3 mil e poucos inscritos. Vamos dar uma forcinha aí pra gente aumentar esse número, ganhar as visualizações também aí, que é importante pra gente, beleza, galera? Valeu aí pela força. Muito bem, vamos começar falando aqui da escalação do CSA. Foi a mesma. O CSA não fez nenhuma alteração. O time entrou em campo buscando se defender, buscando fechar os espaços e deu certo durante praticamente todo o jogo. No primeiro tempo eu vi uma chance clara do Fortaleza, que houve um erro de posicionamento lá dos zagueiros. A bola sobrou lá no segundo pau. O jogador do Fortaleza dominou, chutou em cima do João Carlos. Fez uma boa defesa e salvou o CSA. E teve também uma chance do Patrick Fabiano, que o cruzamento veio açucarado do Regis. Ele cabeceou a bola em cima do goleiro. Estava bem posicionado. Estava livre, sozinho. Praticamente estava bem pertinho da pequena área e não conseguiu fazer o gol. Talvez falte um pouco de ritmo de jogo, mas um centroavante mesmo não pode perder esse tipo de gol. Talvez ele não seja um centroavantão, aqueles caras que tá lá para empurrar a bola para dentro do gol. Mas ele é nosso atacante, então esse tipo de chance ele não tem que fazer, né? Então fica esse alerta aí para o Patrick Fabiano. No último jogo contra o Jaciobá, ele fez 2 gols, mas como eu tinha citado, ele teve 5 oportunidades. Então ele poderia ter feito mais do que 2 gols. Vamos torcer para que ele encaixe o pé na forma, a cabeça também, né? Que ele perdeu um gol de cabeça aí. Mas é isso aí, tá? É um bom atacante, né? Tava bem posicionado, mas fica essa estrelinha aí na atuação dele por causa desse gol que ele podia ter feito. Uma coisa que eu percebi é que o CSA não pressionava a saída de jogo. Então os zagueiros tinham liberdade total para tocar a bola lá atrás. Eles rodavam, circulavam muito o jogo e a gente não chegava lá pelo menos com o Patrick Fabiano ou com o Matheus Sávio, lá no meio dos zagueiros para tentar interceptar um passe ou forçar eles a fazer um lançamento ou esticar uma bola lá mais na frente, um passe mais arriscado. Eles tocavam a bola tranquilamente ali atrás e o time tinha condições de armar uma jogada com tranquilidade, né? Não arriscavam demais, porque viam que o CSA não estava pressionando lá em cima. Então eles tocavam, tocavam, tocavam. Quando achavam a brecha, mandava o passe lá e tinham oportunidades. As chances não foram claras porque o CSA estava muito bem postado lá atrás. A defesa do CSA fez um jogo muito bom, só que os buracos apareceram principalmente no meio de campo. O time do CSA levava muitas bolas ali
no meio de campo lá, os dois volantes não conseguiram cortar bem as jogadas. O time do Fortaleza teve chances pela intermediária, bateu várias vezes. É claro que não teve aquela chance clara de gol que o goleiro salvou, aquele chute de longe maravilhoso, tudo. Mas o time do CSA deu alguns espaços que o Fortaleza conseguiu aproveitar. Mas isso daí por conta da facilidade que eles tinham de armar o jogo, de bolar uma jogada de ataque. Então ficou um pouco muito recuado o time do CSA. Talvez um pontinho de observação aí seja isso, né? Pressionar um pouquinho mais lá. Claro, a gente está na pré-temporada ainda, praticamente. Os caras não estão 100% na sua forma física e tem que melhorar. Mas aí é algo que o CSA precisa pensar para algumas partidas posteriormente. É abusar um pouquinho mais lá o zagueiro. E o jogo se desenhou desse jeito. O Fortaleza com o domínio do jogo, segurando a bola, tentando criar jogada, o CSA se defendendo, buscando alguns espaços no contra-ataque. E fez bem isso durante todo o jogo, né? O time do CSA buscava atacar sem oferecer espaços para contra-ataque, sem oferecer espaços lá atrás. Então não se lançava em cima do Fortaleza, que buscou o jogo. Então, para o time do CSA, esse resultado foi até bom, porque o time do Fortaleza se mostrou um pouco mais preparado que esse time do CSA. Um pouco mais até forte, eu diria. Mas o CSA se comportou muito bem, conseguiu fechar a casinha lá atrás e o Fortaleza não teve muitas chances claras. Algumas ali também, do primeiro e do segundo tempo, né? Aí fica também um asterisco para a transmissão da Copa do Nordeste aqui pelo YouTube. No segundo tempo, a partir de uns 15 minutos por aí, começou a travar a cada 5 segundos. Estava horrível a transmissão, péssima. Não dava para entender praticamente nada do jogo. Pulava algum tempo, voltava, não sei o que. Ficava uma loucura. Não tinha nem condições de a gente analisar o jogo taticamente, porque a bola ia para lá, daqui a pouco tava do outro lado, daqui a pouco travava, parava, não sei o que. E aí? Que peste foi isso? Daqui a pouco o jogo tava em 22, aí daqui a pouco já tá em 37. Boba da peste, pulou 15 minutos. Como é que eu vou falar alguma coisa sobre o jogo? Não tinha nem como falar, né? Então, teve um lance de um pênalti que não mostrou durante esse tempo aí que pulou a transmissão. Disseram que foi um pênalti para a equipe do Fortaleza que o árbitro não marcou. Bem feito. Mas o CSA, de novo, na minha opinião, faltou um pouquinho de ofensividade. Muita gente reclamou do Matheus Sávio, que dava morto em campo. Poxa, o Matheus Sávio é o camisa 10, é o organizador do jogo. Só que como é que você organiza um jogo sozinho? E principalmente quando você só tem um atacante lá na frente. Ele pegava a bola, ele não tinha opção de jogo. E o Patrick ficava sozinho lá, perdido no meio dos zagueiros, muito bem marcado. Não tinha nem como a gente criar uma jogada muito bem trabalhada. O Didira e o Regis, beleza, eles são caras que se dedicam a ajudar na armação, só que eles não são armadores propriamente ditos. O Regis é um lateral, o Didira é um ala que é mais de recomposição, de fechar o meio de campo também, de fazer a jogada para o meio lá. Ele não é um armador propriamente dito, né? Então o Matheus Sávio sentiu a ausência de outro cara lá na frente que ajude também na armação, ou que dê outra opção de passe, que vá confundir os zagueiros lá entre o Patrick e outro cara para receber a bola. O John Clay, quando entrou, também não conseguiu ser esse cara. O John Clay fez um começo de ano meio mal também, né? Não estou gostando muito do ano do John Clay. E também no segundo tempo o CSA sumiu, só se defendeu, ficou segurando o placar, gostava do resultado e não permitiu o Fortaleza chegar lá na frente, né? Foi sufoco, a gente teve lances que eu fiquei tenso realmente aqui, mas o time do CSA se fechou bem, a zaga estava muito bem postada, parabéns para a dupla de zaga e novamente o goleiro João Carlos bem seguro, tirando as bolas, teve um até sem querer que ia ser quase um gol contra ali, que ele conseguiu tirar também, parabéns para o nosso sistema defensivo. Outro detalhe, gostei também da atuação do Pedro Rosa. Não foi tão ruim quanto nas últimas partidas. Conseguiu até se fechar, puxou algumas jogadas lá na frente. Ele não é um lateral ofensivo. A gente não pode esperar jogadas como as do Rafinha, saindo dos pés do Pedro Rosa. Mas ele conseguiu se fechar bem ali. Não deu tantas oportunidades assim, conseguiu fechar bem. E fez uma partida até acima da média para o nível dele. O nível de atuação que ele vinha mostrando. Mas é isso aí, galera. Falei um pouquinho aqui dessa partida, quero a sua opinião também, torcedor. Fala aí o que você achou da equipe do CSA nessa partida e o que espera para a próxima rodada. A gente vai jogar quinta-feira com o Murici aqui em Maceió e, como eu falei, se liga aqui no porta-voz do Azulão, segue a gente lá nas nossas redes sociais. Fica de olho também no dia a dia do torcedor. Valeu, galera, um abraço e até o próximo vídeo. Falou!